Fala galera, ligado no canal Rodrigo Games e aí galera, beleza? Trazendo mais um vídeo pra vocês e hoje eu vou ensinar pra vocês, né, como instalar a XBMC via FTP. Antes de qualquer pergunta, eu não vou instalar através do auto-installer, né, até porque eu teria que baixar o auto-installer, mas de qualquer forma eu vou deixar o link do auto-installer na descrição do vídeo. Bom, o auto-installer, pra quem não conhece, né, é a instalação do sistema do Xbox Clássico, onde você coloca suas dashboards, a XBMC, por exemplo, o Slinch e outros aplicativos. Beleza? Mas nesse caso eu vou estar ensinando para vocês como instalar a XBMC via FTP, ou seja, via rede. Primeiro passo, sem mais delongas, é baixar o Flash FXP, tá? Essa é a versão nova do Flash FXP, ela não é gratuita, você teria que craquear ela, mas se você baixar e instalar direitinho, vai na primeira opção aceito e ele vai funcionar perfeitamente. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. A segunda parte é configurar a rede, você vai vir em abrir configuração de rede no seu computador, qualquer versão do sistema operacional, Windows 7, Windows 8 e Windows 10. Central de rede compartilhamento. Você vai vir em alterar configuração de adaptador. Em propriedades, você vai descer até IP versão 4, IPv4. Propriedades e vai inserir o seu IP, tá? Você pode colocar o IP de acordo com o que está aqui no meu PC. 192.168.1.5 é o IP do meu PC. 192.168.1.4 é o IP do Xbox, tá? Só inverte e tá tudo certo. Vai conectar tranquilamente. Como vocês podem ver, ó, o IP do Xbox, ele é o gateway do PC. E o IP do PC é o gateway do Xbox. Beleza, galera? Agora a gente vai fazer o teste aqui. Você vai conectar. Bom, conectei o cabo de rede. Está identificando. Beleza, conectou, apareceu rede. Então meu Xbox e meu PC já estão se comunicando. Beleza, fechar aqui a janelinha. Agora a gente vai abrir o Flash FXP. Vou dar dois cliques sobre ele. Beleza, assim que você abrir o Flash FXP, já que ele não é gratuito, né, você vem aqui em eu aceito e você pode usar ele tranquilamente. E aí você vem nessa janelinha aqui, ó, conectar, conexão rápida, e você vai inserir o endereço de IP do seu Xbox. E qual é o endereço de IP do seu Xbox? 192.168.1.4. Lembra que o IP do meu Xbox é 1.4 e o IP do PC é 1.5. Beleza? Nome de usuário, Xbox. Senha, Xbox. Beleza? Usuário e senha Xbox. Conectar. Aqui, como vocês podem ver, já conectou. Já está dando acesso às partições do meu HD. E eu vou localizar a partição que contém a XBMC. Partição E e XBMC. Beleza, galera? Não fique com medo de apertar aqui e excluir a XBMC, tá? Não vai acontecer nada. Você vai conseguir transferir ainda a XBMC que está na sua área de trabalho ou qualquer pasta do seu computador. Beleza? Vou excluir aqui, ó. Vou apagar. Demora um pouquinho, tá? Ele vai apagando aí, geralmente, os arquivos mais extensos, né? Da pasta UseData, Skin, né? E até apagar tudo demora um pouquinho mesmo, tá, galera? Mas isso é normal. Bom, a minha XBMC é essa daqui, ó. Uma pastinha simples. Tá aqui, ó, Default XBE. Tem a pasta skin, lembrando que eu falei para vocês que vocês podem customizar do jeito que vocês quiser. Procurar por skin no Google, né, para vocês colocar aí dentro da sua XBMC. Eu coloquei algumas aqui já editadas, eu vou upar ela para vocês também, tá? Tem a Xbox Classic, que eu acho que é uma skin muito top mesmo. A Confluence Lite, que é a base icona mesmo. Project Mine 3, que é muito boa também. E vou mostrar para vocês ela funcionando no Xbox na segunda parte, beleza? Vamos lá, tá excluindo ainda. Bom, voltando aqui, galera, já terminou de excluir, tá? Mesmo que ela acabe de excluir a XBMC, a pasta continua aqui, tá bom? Mas ela já excluiu, não vai funcionar se você resetar o console. Então, nesse caso, terminou de apagar a XBMC, ela vai continuar com a pasta XBMC aqui, mas ela tá corrompida, tá? Porque ela foi apagada por inteiro, mas ainda aparece como se fosse um lixo aqui, tá bom? Não reseta o console, apenas vai até o seu diretório onde está a sua pasta XBMC e faça a transferência. Nesse caso aqui, área de trabalho, XBMC
e transferir. Demora um pouquinho também para transferir, tá? Mas a gente vai continuar aqui até terminar. Bom, galera, é muito simples isso, tá? Você pode fazer no Soft Mode, no Soft Flash, no Chip Aladdin mesmo. Eu tô falando dos modos de desbloqueio do console, que você pode estar fazendo essa substituição através do FTP, tá? É muito tranquilo, muito calmo, não precisa ter pressa. E é como eu falei para vocês, a XBMC vocês podem editar do jeito que vocês quiserem, tá? Atualizar da forma que vocês quiserem, colocando plano de fundo, foto, música, vídeo, o que vocês quiserem. Essa minha aqui eu coloquei apenas algumas skins que eu conheço, que já tinha também no meu PC, apenas para trazer tutorial, né? Essa é uma XBMC básica que eu uso, ela é muito leve, tá? Tem muita XBMC customizada que pesa muito a navegação, dá erro. Então é sempre bom colocar coisas de qualidade, ou seja, skin que você consegue trocar a aparência, certo? Senão você vai ter problema futuro aí com a sua XBMC. Tá quase terminando aqui de transferir. Guarda mais um pouco. Bom, pessoal, voltando aqui, ó, terminou aqui de fazer a transferência da XBMC, né? Como vocês podem ver, eu vou acessar aqui a pasta. Tá vendo? Todos os arquivos executáveis para o sistema funcionar estão aqui, principalmente o default.xbe, beleza? As skins que eu mostrei para vocês estão aqui, ó, as 10 skins, beleza? Agora a gente vai para a segunda parte, que é dentro do videogame. Beleza, galera? Até já! Prometido para vocês, estou aqui na segunda parte do vídeo. Estou aqui na minha XBMC, né? Tô capturando a tela para vocês. Vamos aqui mudar as skins que eu quero mostrar para vocês. Primeiramente, a skin Xbox Classic, que é uma das skins mais diferenciadas, a skin que eu mais gosto de usar no Xbox Classic. Bom, vamos em configurações, aparência, e vou aqui em skin e vou colocar a Xbox Classic. Calma aí. Beleza. Olha que skin maravilhosa. É ou não é muito linda? Olha isso. Cara, vou em programas. Games. Ela vai carregar aqui. Vai atualizar minha lista de jogos. E olha só. Dá pra você mudar a maneira de você escolher os jogos, ó. Muito bacana, né? Só que ela tem a versão Moonlight e tem a versão Fahrenheit. E eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Aparência, skin, ó. Skin padrão Moonlight. Olha que da hora, cara. Olha que da hora essa skin. Vou colocar em Fahrenheit para vocês verem. Olha só. Show de bola, né? Top demais essa skin. Essa é a skin que eu mais queria mostrar pra vocês, tá? Agora a gente vai mostrar o restante das skins que tem aqui dessa XBMC que eu vou tá upando pra vocês aí, beleza? Bom, tem a Xbox Extended, dá pra você colocar as capinhas dos jogos, diferenciada, parece a dashboard do Xbox One, né? Ó, bem interessante. Essa aqui dá um pouquinho de trabalho pra você configurar ela, colocar a capa e tal, mas ela é bem interessante. Vamos mudar aqui também de novo. Vamos colocar a Project My 3. Ó. É a inicial que eu tava usando aqui, tá? Muito legal. Vamos trocar aqui para outra skin. A PM3HD também é muito legal. É a que eu mostrei no vídeo anterior. Ó. Bem bacana, tá? Show de bola. Vou mudar aqui. Lembrando que você pode customizar, tá? A XBMC é sua. Você atualiza da maneira que você quiser. Não tem XBMC totalmente antiga. Cara, você que atualiza e customiza da maneira que você achar que deve customizar, tá? Bom, essa aqui é a M360, né? Aquela dashboard do Xbox 360, a primeira, né? Top, né? Ó. Vamos mudar aqui de novo. Vamos pra
Confluence RP, que era do blog Gameplay World RP, cara, ó. Muito top também. Sistema, aparência, Confluence Lite RP2. Essa aqui é mais basicona, é mais pra você criar plano de fundo, colocar a imagem que você quiser. Tem a Confluence Lite RP, básica também. A Confluence Lite Low Mod, que é modificada, que também é básica. E a Green também, que é outra Confluence Lite básica, né? Mas ela é bem interessante também, ó. Mas é básica também. E tem a Confluence Lite que já vem na XBMC for Xbox, né? Que é pra você mudar o plano de fundo e tal. E é isso, galera. Essa é a XBMC que eu tenho no meu Xbox clássico, né? É a que eu vou upar pra vocês. Você já viu a maneira de instalar ela, como é que você faz pra colocar as skins, entendeu? Então é tranquilo, não é difícil. E tá aí a XBMC, cara, muito bonito mesmo, a XBMC do Xbox clássico. É totalmente diferenciado, cara. O sistema é maravilhoso. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like, compartilha. E é isso aí, galera. Tamo junto. Vou trazer mais tutorial sobre XBMC, como customizar. Vou trazer também sobre a Emulstation, tá? Podem ficar tranquilo que logo vai vir muito tutorial aí. Fui! Valeu!